Tudo bem. Presidente. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todos. Estamos ao vivo pela TVA. Então, havendo o quórum regimental, declaro aberta a segunda reunião ordinária da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Eu pediria aos deputados se algum deputado que recebeu a ata tem alguma reparação a fazer à mesma. Não havendo quem se manifeste, passo a votação da ata. Os que se posicionarem a favor, fiquem como estão, aprovada a ata da última reunião. A ordem do dia, discussão e votação do parecer. Coloco em votação, seguindo a pauta, passo a palavra para a deputada Marlene Fengler para a apresentação de matéria sob sua relatoria. PL 291.4/2019, de autoria do deputado Felipe Estevão, que institui o selo de acessibilidade nota 10 como forma de certificação oficial aos estabelecimentos privados ou públicos que promovam a acessibilidade de pessoas com deficiência ou com mobilidade reduzida no âmbito do Estado de Santa Catarina e adota outras providências. Com a palavra, a deputada Marlene. Os que não estão fazendo uso da palavra, por favor, deixem seus telefones desligados. Obrigado. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, demais colegas. Desculpem aí o transtorno, mas tivemos problemas técnicos aqui. Vou fazer pelo celular mesmo, que o computador aqui não está funcionando. Eu relato hoje o projeto de lei 0291.4/2019, que institui o selo acessibilidade nota 10 como forma de certificação oficial aos estabelecimentos privados ou públicos que promovam a acessibilidade de pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida no âmbito do Estado de Santa Catarina e adota outras providências. O autor é o deputado Felipe Estevam. É o meu relatório. Cuida-se desse esse projeto de lei de autoria do deputado Felipe Estevam, que visa instituir no âmbito de Santa Catarina o selo acessibilidade nota 10, que trata de uma certificação conferida pela administração pública estadual aos estabelecimentos públicos e privados de uso coletivo que proporcionarem acessibilidade às pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida, segundo o seu artigo 1º. Na justificação à matéria, na página 3 e 4, o autor afirma que o presente projeto de lei tem como objetivo estimular os estabelecimentos privados ou públicos a desenvolverem ações que garantam acessibilidade para pessoas com restrição de mobilidade, com o claro objetivo, claro plano de criar um ambiente mais inclusivo, de modo que alcance todo tipo de cliente no seu negócio ou do usuário de serviço público, bem como boas práticas inclusivas no mercado de trabalho. Com o selo, será possível identificar os estabelecimentos acessíveis. O selo acessibilidade nota 10 se propõe a induzir cada estabelecimento no Estado de Santa Catarina a se tornar um pouco mais acessível. E com isso vai premiar os estabelecimentos privados e as instalações públicas que já tenham iniciado esse processo de inclusão, tornando-os mais atrativos aos olhos das pessoas que de fato se preocupam com a oferta de melhor acesso e atendimento a toda pessoa. A matéria foi lida no expediente da sessão plenária do dia 27 de agosto de 2019 e aprovada na CCJ na reunião do dia 15 de outubro de 2019, nos termos da emenda substitutiva global apresentada com o intuito de afastar vício de iniciativa, retirando do texto original os artigos 3º e 7º, na medida em que esses dispositivos criariam a atribuição ao Poder Executivo. Na sequência, o projeto de lei foi aprovado também na Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, na reunião do dia 3 de dezembro de 2019. Por fim, o projeto de lei foi distribuído a essa Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, na qual fui designada sua relatora, na forma regimental do artigo 130, inciso 6º. Nessa comissão, eu apresentei um requerimento de diligência para que o Conselho Estadual de Direitos da Pessoa com Deficiência, o CONED, por meio da Casa Civil, se manifestasse tecnicamente a respeito da proposição em questão. Em resposta a esse diligenciamento, o CONED manifestou-se contrário ao projeto de lei em questão, por meio do ofício 003/2021, página 24, e considerou que, abre aspas,
A Lei Brasileira de Inclusão, 13.146/15, está em vigor em nosso país para todos os segmentos das pessoas com deficiência, sendo obrigação dos estabelecimentos públicos e privados oferecerem acessibilidade a todas as pessoas com deficiência e mobilidade reduzida. Cabe ressaltar ainda, segundo eles, que não é mérito de estabelecimentos ganharem um selo para cumprir a lei, é dever social. Cada uma delas cumprir o que determina a lei para pessoas com deficiência, bem como a Lei Brasileira de Inclusão. Na oportunidade, sugerimos a criação de mecanismos de fiscalização a todos e que essa Assembleia promova campanhas no âmbito do Estado de Santa Catarina para que todos os estabelecimentos cumpram a lei no que tange à acessibilidade. Ainda, a consultoria jurídica da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, na página 2528, acolheu a decisão do CONED, reiterando a contrariedade ao projeto de lei e concluiu que, em que pese a boa iniciativa do parlamentar no sentido de fomentar a acessibilidade de pessoas com deficiência e mobilidade reduzida, a proposta em análise estabelece novas atribuições para a administração pública, gerando, portanto, custos não previstos na lei orçamentária, o que contraria a Constituição Estadual. Esse é o relatório, o meu voto. Da análise dos autos, no âmbito dessa Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, com enfoque nas disposições contidas no artigo 87 e no artigo 144, inciso 3º, ambos do regimento interno dessa casa, eu constato que a proposta em apreciação não atende ao interesse público, na medida em que se encontra em vigor uma lei nacional, a de 13.146, de 6 de julho de 2015, que institui a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, né, o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Segundo, é dever de todos os estabelecimentos públicos e privados oferecerem acessibilidade a todas as pessoas com deficiência e mobilidade reduzida. Terceiro, o cumprimento da lei trata-se de uma obrigação, e não de uma benesse a ser laureada com concessão de um selo. Ante o exposto, e principalmente pela conclusão também da consultoria jurídica da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, que concluiu que, já que a proposta estabelece novas atribuições para a administração pública, gerando, portanto, custos não previstos na lei orçamentária, e isso contraria a Constituição Estadual, e com a manifestação, voto com base nos artigos 87 e 144, inciso 3º do regimento interno, no âmbito dessa comissão de mérito, pela rejeição do projeto de lei número 0291.4 de 2019. Esse é o meu voto. Parecer da relatora está em discussão. É isso, presidente. Obrigado, deputada Marlene, o parecer está em discussão na comissão. Bom, como nenhum deputado quis se manifestar, eu só gostaria de lembrar a todos, inclusive aos convidados hoje para essa segunda parte da reunião da comissão, que foram várias as iniciativas aqui da Assembleia e dessa comissão no sentido da acessibilidade. Foram inúmeras as vezes que nós estivemos junto com o Ministério Público, com o Ministério do Trabalho, enfim, com todas as formas de poder fazer prosperar essa intenção da lei da acessibilidade. Então, eu concordo com o relatório da deputada Marlene, relatora, aliás, um relatório muito rico, responsável, e coloco, portanto, o relatório em votação. Os que forem a favor do relatório, permaneçam como estão. Aprovado pelos deputados o relatório da deputada Marlene Fengler. Senhoras e senhores deputados, dando sequência à pauta, nós convidamos agora para a manifestação sobre a prioridade dos profissionais que atuam na educação especial do Estado de Santa Catarina, no grupo de imunização contra a COVID-19, com participação das seguintes pessoas.
Primeiro, Elisete da Costa Vieira, presidente da Associação dos Funcionários da Fundação Catarinense de Educação Especial. Karen Deichmann, coordenadora técnica do Comitê Estratégico de Retorno às Aulas. Rubens Feijó, presidente da Fundação Catarinense de Educação Especial. Giane Rau Probst-Leite, presidente do Conselho Estadual dos Direitos da Pessoa com Deficiência, CONED, e diretora de ensino da Fundação Catarinense de Educação Especial. Eu estipularia 5 minutos para cada um expor e depois os deputados podem se manifestar a respeito do tema. Inicialmente, vamos ouvir a senhora Elisete da Costa Vieira, presidente da Associação dos Funcionários da Fundação Catarinense de Educação Especial. Com a palavra, Elisete. Cumprimentando o deputado Caro Preso, eu cumprimento todos os deputados e deputadas presentes nesta reunião. Cumprimentando o Rubens Feijó, meu colega de jornada e presidente da Fundação Catarinense de Educação Especial, eu cumprimento os demais membros desta mesa. Boa tarde a todos. Prezado presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência da ALESP, deputado Vicente Caro Preso. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer, em nome da Associação de Servidores da Fundação Catarinense de Educação Especial e de todos os profissionais da Educação Especial do Estado de Santa Catarina, por ter atendido o nosso pleito para a realização deste encontro. Conhecendo a história de sua família, junto a Pai de Blumenau, e sua atuação na Pai de Jaraguá do Sul, e o apoio dado ao movimento apaiano no estado de Santa Catarina, e aos profissionais que atuam nesta área, tínhamos certeza que nossa solicitação seria atendida da melhor maneira possível. Muito obrigada. Hoje, como presidente da Associação de Servidores da Fundação Catarinense de Educação Especial, venho neste colegiado levar a voz e o pleito dos nossos associados. Nossa reivindicação é que os profissionais que atuam na educação especial no estado de Santa Catarina sejam incluídos de forma prioritária no grupo de imunização. Esta nossa solicitação, ela está fundamentada em leis. No decreto 1013, de 14 de dezembro de 2020, que, no artigo 2, estabelece cada rede de ensino pública e privada definirá a estratégia de retorno e a forma de atendimento presencial, considerando todas as medidas sanitárias em vigor e o distanciamento social de no mínimo 1,5 metros. Porém, os nossos alunos com deficiência intelectual têm dificuldade de atender este pleito. O decreto 1218, de 19 de março de 2021, que dispõe sobre a continuidade das medidas de enfrentamento ao COVID, que enfatiza o disposto da Lei Federal 14.019, ou seja, as pessoas com deficiência estarão dispensadas do uso da máscara. Desta forma, devemos considerar que muitos alunos precisam de acompanhamento do professor direto e inevitável em função das características da atividade realizada para o atendimento dos diferentes tipos de deficiência, desde os mais leves aos mais graves. É uma realidade que esses alunos educandos, além de estarem expostos,
também possuem a capacidade de contaminar os professores e familiares. Segundo estudo da Universidade do Estado de São Paulo, o vírus coronavírus resiste por até 3 horas na forma de aerossol, isto é, se uma pessoa infectada espirra em uma sala, o vírus fica espalhado pelo ar e pode infectar outra pessoa em quase 3 horas. E se os nossos alunos não têm obrigação de usar máscaras, eles podem estar contaminando os profissionais que atuam com eles. A gente não está se negando, os profissionais não estão se negando a trabalhar com eles. Eles querem trabalhar, só que eles querem proteção, eles querem estar imunizados, eles querem também cuidar da vida deles. A investigação também apontou que o vírus pode se manter ativo até 3 dias sobre estruturas, objetos de plástico e aço inoxidável. Ressaltamos que as pessoas com deficiência podem ter problemas respiratórios e imunidade baixa, e que elas têm professores, têm profissionais, têm técnicos, que conforme preconiza a lei, atendem as pessoas com deficiência. Com base no tripé educação, saúde e assistência, alguns estados da federação já estão imunizando a pessoa com deficiência e os profissionais que atuam nesta clientela. Assim, a Associação de Servidores da Fundação Catarinense de Educação Especial apela à Assembleia Legislativa, em especial aos membros do colegiado da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, para que interceda junto aos secretários de Estado da Educação e da Saúde para que seja dada prioridade na vacinação contra a Covid-19 aos profissionais que atuam na educação especial no estado de Santa Catarina. Muito obrigada. Obrigado, Elisete. Nós vamos fazer uma mudança nas falas, já que a deputada Luciane Carminati, presidente da Comissão de Educação, ela terá que se ausentar, infelizmente, mas nós não podemos prescindir do depoimento da deputada Luciane, por ser uma expert no assunto, e acho que a sua experiência será importante para que a gente possa definir e orientar a sua visão em relação a essa situação. Queria dar o meu abraço ao deputado José Milton Schaeffer. Eu ainda não dei um abraço nele, mas fica abraçado aí. Com a palavra, deputada Luciane Carminati. Obrigada, presidente. Quero já cumprimentá-lo e cumprimentar a todos e todas que estão aqui, meus colegas e lideranças da área da educação especial. Eu não vou nominá-los para a gente ganhar tempo. Eu quero, em primeiro lugar, dizer que eu apoio, não só apoio, como estou muito envolvida na luta pela vacinação de quem nós temos chamado de trabalhadores da educação, como um todo. Porque, veja bem, preciso dizer a todos e todas que estão nos acompanhando que os professores já estão incluídos no Plano Nacional de Imunização como grupo de risco e, portanto, também no Plano Estadual de Imunização. No entanto, eles estão lá no final da fila e, na medida em que Santa Catarina aprova uma lei que torna a educação como serviço essencial, ora, também é essencial a vida desses trabalhadores. Então, eu parto inicialmente desse princípio de que já estão inclusos como grupo de risco. No entanto, lamentavelmente, eu gostaria muito que o Ministério da Saúde e o Ministério da Educação, que é parte diretamente interessada, deveriam ter incluído todos os trabalhadores em educação, porque é muito importante que a gente compreenda, tenha o conceito de educação, não só para quem está em sala de aula, mas o trabalhador da limpeza educa, o trabalhador do transporte faz parte da equipe, o trabalhador da limpeza, da alimentação, o diretor da unidade escolar, os profissionais como um todo. Então, a gente precisa alargar um pouco esse conceito, né, para que a gente não entenda que escola funciona só com professor.
Então, eu quero aqui fazer também essa defesa, trabalhadores ou profissionais da educação. Há essas duas categorias, né? Tem alguns grupos que defendem mais o conceito de profissionais da educação e outros trabalhadores da educação. Bom, o que nós já fizemos em relação a isso, Elisete, é importante aqui também prestar contas, né? Nós protocolamos no final de janeiro um projeto de lei que diz o seguinte: lá em final de janeiro, vamos lembrar que nós não tínhamos escolas abertas ainda. Então, o nosso projeto de lei, o 0002.3 de 2021, ele diz que para funcionar espaço educativo tem que ter vacina aos trabalhadores em educação, né? Como forma de se garantir a segurança. Esse projeto, na quarta-feira da semana passada, Vicente, ele foi aprovado, na terça-feira, perdão, ele foi aprovado na CCJ, né? E agora ele vai para a Comissão de Finanças. E depois, como se trata de matéria relacionada ao Covid, ele não tramita em outras comissões, ele vai direto ao plenário. Então, é um projeto que busca justamente garantir. Quando eu falo aqui de profissionais da educação, eu estou falando de todos, incluindo os da educação especial, né? Bom, além disso, nós fizemos uma mobilização nacional, começou em fevereiro, né? Eu coordeno um fórum de âmbito nacional. Nós conseguimos a façanha de ter um documento que estabelece isso como prioridade, ou seja, a vacinação dos trabalhadores em educação. A tecnologia, a alimentação, a vacina já para todos e todas, nós conseguimos a façanha de assinaturas de um documento que contém esse conteúdo com assinatura de 25 assembleias legislativas, 25 comissões de educação do país. E nós entregamos ao presidente do Senado, nós entregamos também a comissão mista de orçamento. Estamos aguardando até agora uma audiência com o MEC, né? Está demorando um pouquinho, mas fizemos a nossa parte. E, além disso, nós obtivemos o apoio público declarado do senador Dário Berger, da deputada federal Ângela Min, também tivemos o apoio do deputado federal Pedro Pizai, deputado Ismael, aqui da nossa casa, já se posicionou favorável também, e a gente tem buscado apoio no sentido de pressionar para que, em primeiro lugar, tenhamos mais vacinas, né, Vicente? Porque nós não queremos substituir grupos, nós queremos inclusão. Não é justo tirar os profissionais da saúde para colocar outro grupo. Não é essa disputa que a gente está fazendo. Nós queremos mais vacinas porque nós queremos os trabalhadores em educação incluídos, né? Agora, já queríamos antes de começar as aulas. No entanto, ainda nós não tivemos, né, essa conquista. Semana passada eu falei com o secretário de Educação, a Karen está aqui, com o Vampiro, e ele me disse que a sede está tratando isso no âmbito interno da secretaria e que tem boas notícias, mas eu vou deixar para a Karen, que tem toda a legitimidade, né, para fazê-las. Mas eu quero destacar o nosso empenho aqui a todos e todas vocês. Defendemos sim. Tem um estudo que saiu agora, recente, há poucos dias atrás, da professora Ethel, da Universidade Federal de Pernambuco. É o único estudo que eu sei que foi feito com estudantes de escolas brasileiras em relação ao retorno às aulas. E esses estudos técnicos são bem preocupantes. Então, é isso que eu gostaria de colocar aqui para vocês e já agradeço, só justificando que eu tenho uma reunião com o Instituto Federal marcada agora para 17h30. Então, por isso que eu pedi para falar, não gosto de falar isso aí, eu gosto de ficar o tempo todo e ouvir a todos e falar o final. Mas, Vicente, obrigado pela grande gentileza, você é um parceirão nosso aí. Muito obrigado, deputada Luciane Carminato. Eu acho que ficou muito explicativa e didática a sua exposição. Eu só gostaria que, mais uma vez, Vossa Excelência explicasse ou reforçasse a ementa do projeto que foi já aprovado na CCJ, de sua autoria. A ementa, assim, poderia mais uma vez reforçar isso aí? Então, na verdade, assim, o projeto de lei, o 002 de 2000,
e 21, de final de janeiro, ele inclui os trabalhadores como grupo prioritário no plano estadual de vacinação contra a Covid antes do início das aulas presenciais em todo o estado de Santa Catarina. Obviamente que as aulas já começaram, mas o que, que o projeto de lei tem como fundamento? Dizer o seguinte: para ter aula presencial segura com todos e todas, tem que haver vacinação. É basicamente esse o escopo do projeto de lei. Obrigado. Obrigado mesmo pela participação. Com a palavra, Karin Deichmann, coordenadora técnica do Comitê Estratégico de Retorno às Aulas. Por favor, Karin. 5 minutos. Boa tarde. Boa tarde, deputado Vicente. Cumprimentando, estendo o cumprimento a todos os deputados e todas as pessoas aqui presentes. Então, a gente foi convidada a participar desse momento, né, trazer um pouquinho de boas informações, né? Então, o que eu quero colocar é que movimentos como esse, que a deputada Luciane, assim como a Undime também, o próprio governo do Estado, né, intercederam junto ao governo federal para que o grupo da educação fosse antecipada a vacinação, já que eles já estavam contemplados, sim, nos grupos prioritários, né, mas os grupos mais à frente, né? Então, todo esse movimento, posso dizer que repercutiu, sim, positivamente, e a gente conseguiu, então, que fosse adiantado o grupo da educação. Infelizmente, hoje eu não tenho como dar uma data, né? A gente não tem essa data prevista, a gente, vocês todos devem acompanhar que as doses, né, estão chegando aos poucos, então os grupos estão sendo vacinados. Nesse momento, os grupos que estão sendo vacinados são os idosos e os profissionais de saúde, né? Então, a gente entende que provavelmente logo em seguida serão os grupos com comorbidades e os profissionais de educação. Posso também trazer como boas notícias, não serão somente os professores, serão todos os profissionais da educação. Então, teremos todas as pessoas que atuam nas unidades de ensino, nas secretarias de município, todos os que estão à frente da educação no estado de Santa Catarina. Como a gente sabe que não é possível, né, nesse momento, as vacinas não estão chegando tão rapidamente como desejávamos, né? Não será possível a gente vacinar todos os grupos da educação ao mesmo tempo. A gente tem uma estimativa de em torno de 114 mil profissionais a serem vacinados, né? Então, isso seriam duas doses, né? Então, seriam quase 250 mil doses de vacina. Então, por isso que a gente está organizando um planejamento dos grupos mais vulneráveis. Então, a gente, todos serão vacinados, mas se entende que a gente tem dentro da educação grupos mais vulneráveis. Quais são os grupos mais vulneráveis? Aqueles onde a gente tem quebras de barreiras sanitárias, né? Quais são os grupos que a gente tem maior quebra de barreiras sanitárias? A educação infantil, né, onde as crianças de 0 a 2 anos e 11 meses não utilizam a máscara por problemas, né, de asfixia. Não temos como manter o distanciamento social, então a gente tem aí duas quebras de barreiras sanitárias importantíssimas, né? E logo em seguida vem a educação especial. Com certeza, a educação especial está já nas primeiras, no primeiro grupo de vulnerabilidades. Então, a gente tem organizado o plano nessa forma, né? Educação infantil, educação especial e os demais grupos conforme a exposição ao risco. Todos estamos expostos ao risco, né? Mas esses grupos há uma quebra muito maior de barreiras. O uso da máscara, daí a Elisete colocou, né, o estudo, ainda há pouco, né, Giane, estávamos em debate no comitê estratégico para que a gente possa, sim, seguir a legislação que preconiza a dispensa do uso das máscaras para aquelas crianças que, com o atestado médico, comprovarem que não é possível a utilização de máscaras, mas que também a gente possa trabalhar em coletivo com todas as entidades que trabalham com a educação especial
para que a gente construa orientações e reforçar com as famílias, né, o quão importante é a utilização das máscaras. Então, a gente não deixa de cumprir a legislação, mas enfatiza esse trabalho de conscientização com as famílias. Né? Não podemos dispensar totalmente, só naqueles casos isolados mesmo, que, por indicação médica, seja colocado como não possível uso de máscaras. Mas a gente entende, sim, Elisete, que é um grupo que está muito próximo ao estudante, existe aí a troca de fraldas, às vezes, né? Existe uma troca de gotículas muito grande, às vezes com saliva, né? Excreção de nasais e tudo mais. Tá? Então, a gente está construindo, a gente já tem amanhã a nossa primeira reunião com as entidades dos municípios, a FECAM e a UNDIME, o SINEP. A gente vai ampliar essa discussão, mas essa reunião, nessa primeira reunião com essas equipes, serão para a construção do cadastramento, porque a gente vai precisar fazer um cadastro prévio de todos os profissionais da educação. Então, amanhã a gente inicia essa construção desse cadastro. Como que a gente vai chegar a cada profissional da educação do Estado de Santa Catarina, seja ele atuando no município, na rede estadual ou na rede particular, na rede federal, seja da educação infantil, anos iniciais, finais, médio e ensino superior, né? Todos estarão contemplados. Então, nesse momento, é essa notícia que eu tenho para trazer para vocês. Coloco o comitê à disposição. Além do comitê, a gente também trabalha com toda a parte do Plancom Edu, então da formação nas escolas, dos comitês municipais. Né? E coloco também a instituição sede à disposição dos senhores para sempre que necessitar de alguma informação ou esclarecimento. Obrigado pela participação. Muito obrigado, Karen, pela sua exposição muito objetiva e que realmente esclareceu vários pontos aí que estávamos em dúvida. A única coisa que ficou em dúvida é essa disposição está prevista para quando? Essa disposição de colocar os profissionais como prioridade e efetivamente começar essa mudança no ritmo da vacinação está prevista para quando, Karen? A equipe da saúde vem trabalhando diretamente com o Ministério da Saúde e a gente tem esse contato próximo com eles nessa construção. Então, como eu falei inicialmente, não temos uma data prevista, né? Estamos trabalhando com a possibilidade de ser já o próximo grupo, logo em seguida dos idosos, né? Ou junto com as comorbidades. Então, estamos num processo próximo de acontecer, mas a gente ainda não tem essa clareza de que isso vai acontecer já logo em seguida dos idosos, ou porque o próximo grupo seriam as comorbidades, né? E se essas comorbidades seriam juntamente com a educação. Como está acontecendo agora, idosos e saúde, né? Está sendo vacinado o grupo dos idosos e o grupo da saúde. Então, provavelmente, o grupo de comorbidades junto com a educação. Mas isso não é algo já definido, né? Definitivo que seja assim. Isso depende do Ministério da Saúde até para a contagem das doses, né? E deixar claro também, acho que a Elisete colocou que alguns estados estão vacinando, a gente tem a notícia do estado de São Paulo que está vacinando, né? Só que o estado de São Paulo ele está retirando da segunda dose dos idosos, né? Não foi ainda encaminhado vacinação para os professores. Então, na verdade, a gente está deixando de priorizar talvez um grupo em detrimento do outro, né? Como a deputada Luciane colocou antes, não é isso que a gente quer, a gente gostaria que todos fossem vacinados ao mesmo tempo, né? Mas, infelizmente, ainda a produção de vacinas está bem acelerada, mas ainda não é o suficiente para toda a população. Quiçá isso consiga se resolver o mais rápido possível. Ok? Obrigado, Karen, pelo complemento. Com a palavra, o presidente da Fundação Catarinense de Educação Especial, senhor Rubens Feijó.
todos. Quero cumprimentar o Dr. Vicente Caropreso, o presidente da Comissão da Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o deputado José Milton, o vice-presidente, os membros, a deputada Dirce, o deputado Fernando, a deputada Luciane, o deputado Márcio e a deputada Marlene. Quero cumprimentar também a Jeane, que é a nossa diretora de ensino, né, e presidente também do CONED. Quero cumprimentar também a Elisete, que é uma guerreira aí, sabe? Luta demais pelos funcionários, que é presidente da Associação dos Servidores da Fundação, muito, muito, muito tempo que ela está como presidente. Quero cumprimentar a Karen, a Janice e os demais participantes. A solicitação da Associação dos Servidores da Fundação, no meu ver, procede sim. Mesmo com todo o controle das normas sanitárias e com todos os equipamentos de proteção individual que estamos repassando aos professores e demais funcionários, como máscaras, aventais, jalecos, protetores faciais, álcool gel, termômetros, controle de acesso, distanciamento, sinalização com placas e cartazes, limpeza e desinfecção dos ambientes, mesmo assim acreditamos que os profissionais da educação devem ter prioridade na vacinação contra o Covid. Estamos adquirindo novas máscaras mais seguras, a KN95, até porque muitos alunos não estão usando as máscaras. Com o levantamento que fizemos, muitos educandos que são do grupo de riscos não estão vindo, mas tem famílias que preferem o atendimento presencial. Diante disso, respaldo o pedido dos funcionários. Acredito também que o CONED, né, é favorável a colocar também os profissionais da educação num grupo prioritário para vacinação. Essa é a minha palavra, doutor Vicente. Um abraço grande para o senhor. Obrigado pela objetividade. Com a palavra, a senhora Jeane Rau Probst-Leite, presidente do Conselho Estadual dos Direitos da Pessoa com Deficiência e diretora do ensino da Fundação Catarinense de Educação Especial. Palavra, Jeane. Boa tarde. Cumprimentando ao amigo deputado Vicente Caropreso, cumprimento aos demais deputados na mesa, aos colegas de trabalho, Rubens e Elisete, Elisete, minha primeira pedagoga na instituição, e a Karen, que tem se tornado uma excelente colega de trabalho, que há um ano a gente vem trabalhando nesse enfrentamento à Covid, né? Enquanto conselho, a gente apoia e referenda a necessidade, né, porque as nossas pessoas com deficiência, eles têm o direito ao atendimento. O agravamento que a gente tem percebido, né, nesse um ano longe dos atendimentos presenciais é incalculável, né? Então, a gente defende a necessidade de que o profissional esteja seguro para exercer o seu trabalho. Então, nós trabalhamos com uma particularidade, assim como os professores da educação infantil, nós precisamos do toque, não existe como fazer um outro trabalho. Então, não existe maneira mais tranquila senão a segurança desse profissional, bem como a segurança das nossas pessoas com deficiência. Eu não vou aqui insistir também no direito nosso, porque nós temos uma outra reunião para brigarmos também pela prioridade da vacinação das pessoas com deficiência. 60% dos nossos usuários são grupos de risco e estão sem atendimento presencial, porque a lei assim o define. Então, não nos cabe senão lutar para que todos tenham direito e garantindo o direito dos professores, eu garanto o atendimento também das nossas pessoas com deficiência. Muito obrigado. Nós tivemos, então, completada a exposição, as exposições referentes ao tema. Eu coloco em discussão, se o deputado José Milton Schaeffer quiser se pronunciar, por favor, deputado. Caro presidente, cumprimentar o deputado Vicente, cumprimentar também, em nome dele, todos os colegas deputados, a deputada que já se ausentou, em nome do Rubens, cumprimentar a todos os senhores, em nome da Elisete, também a todas as senhoras aqui que, de uma forma ou de outra, estão sempre comprometidas aí, né, na defesa dos direitos das pessoas com deficiência. Acho que é uma reunião, por demais, produtiva,
trazendo novos conhecimentos e um tema que precisa ser enfrentado agora. Não tem, né, o projeto de buscarmos a vacinação dos profissionais e, concomitantemente, também das pessoas com deficiência. Não existe nenhum outro argumento, uma outra narrativa com mais razão do que a nossa, que nós estamos tendo aqui agora. E eu vou mais além ainda, né? Nós estamos buscando espaço aqui na Assembleia também para buscar vacinação para as pessoas com deficiência. Nesse último final de semana, faleceram duas pessoas com Down, uma delas uma jovem lá em Gaspar. E a gente sabe, por exemplo, eu vou focar apenas aqui no Down, mas podia focar em outros, que todos os pré-requisitos em termos de vulnerabilidade essas pessoas têm. Então está na hora da gente levantar a bandeira, fazer reuniões como essa, usar a comissão, a fundação, as associações aqui trazidas. Obviamente que os profissionais que atuam nessas áreas têm que ter prioridade. É a prioridade das prioridades. E por isso eu apoio esta ideia, este projeto, o deputado Vicente. Não preciso colocar mais argumentos aqui, apenas trouxe esses argumentos das pessoas com Down, porque apenas para reforçar tudo aquilo que já foi colocado aqui pela Karen, pela Giane, pelo Rubens, pela Elisete, pela própria professora Luciane e você, acho que nós estamos no caminho certo, vamos somar esforços naquilo que pudermos aqui, Elisete, dentro da Assembleia Legislativa, ajudar a todos vocês nessa luta, juntamente com o Rubens Feijó, que tem feito aí um grande trabalho à frente da Fundação. Conte conosco, estamos juntos, é uma bandeira que é justa e necessária. É isso, presidente. Muito obrigado, deputado Zé Milton. Eu vi que o deputado Krelling também está presente ainda na reunião, se ele quiser se manifestar. Fernando Krelling. Estou aqui sim, presidente. Só parabenizar o importante trabalho, parabenizar o senhor por essa importante condução e realmente falar desse tema, que um momento como esse, né, momento totalmente diferente para todos os segmentos da sociedade, estão despertando aí interesses de vários setores. Mas nós precisamos realmente nos fechar aqui, proteger essas pessoas que tanto necessitam, proteger os profissionais que trabalham nessa área. E eu estou com vocês aí, em qualquer encaminhamento, sempre estarei junto. Obrigado, deputado Fernando. Bom, gente, eu gostei muito do que eu ouvi. Nós tivemos uma abordagem... só um instantinho, eu vou tirar um pouquinho. Para poder me manifestar apenas agora, nesse momento sem a máscara. Nós vimos depoimentos de uma abrangência nacional ampla pela Luciane. Nós vimos um depoimento também pela Karen, de uma abrangência estadual ampla. E nós vimos depoimentos da Giane, do Rubens e principalmente da Elisete, que falou sobre a visão da educação especial. Então, muito se falou desde o início. Posso continuar falando? Muito se falou desde o início da necessidade da vacinação prioritária, tanto de educandos, principalmente de educandos de educação especial, quanto dos profissionais da educação. E eu gostei também... Está sem áudio. O Vicente está sem áudio aqui. Está na TV. Ainda está sem áudio? Só um instantinho. Dois minutos. A coluna dele hoje... Olá, agora está todo mundo ouvindo? Tudo certo? Está tudo certo, hein? Ok? Então, nós ouvimos e presenciamos um depoimento. Agora está bem?
Olá, gente. Mais uma vez, nós ouvimos depoimento de uma abrangência praticamente nacional da deputada, outra de uma amplitude estadual, ampla da educação, da Karen, e também da Giane, falando dos profissionais de educação especial, juntamente com o presidente Rubens e a Elisete. Eu acho extremamente importante esse debate e vendo como foram construídas as formas de abordagem, de análise, a gente só tem a parabenizar todos os envolvidos por esse grande debate. Na realidade, não é que seja um cobertor de dimensões curtas, mas também a gente não pode fugir disso, porque todo mundo quer se vacinar, todo mundo quer ser o prioritário, e não existem vacinas possíveis, existentes, disponíveis para todo mundo ao mesmo tempo. Isso é impossível, não é nem aqui, nem em qualquer lugar do mundo. Alguns estão na frente, mas nós estamos seguindo o nosso caminho. Se formos seguir o nosso caminho, nós temos que ver as prioridades. Eu acho que foi colocado com muita calma, paciência, mas também com muita responsabilidade pelas pessoas, das dificuldades que tem a educação especial. Né? Tivemos leis aí que desobrigam as pessoas a usar máscara, ou seja, mas nós ouvimos depoimentos, por exemplo, da ASCA, que 80% dos educandos de algumas AMAs usavam e usam, continuam usando máscara. Quer dizer, é algo que a gente tem que incentivar e não desincentivar para a segurança de todos os envolvidos, professores, educandos e demais trabalhadores da educação. Então, o conceito de educação especial, ele se insere naquilo que o deputado José Milton falou, que é justamente a vulnerabilidade, a dificuldade de compreensão e a exposição demasiada que tem essa interação. Imagina um professor de educação especial não tocar no aluno, não chegar perto do aluno, não ter que segurar um aluno. É praticamente impensável isso. Ele fica... então é a mesma coisa que numa sala de aula, mesmo com máscara, o professor se afasta como se estivesse virtualmente naquela sessão. Isso não... A gente sabe que não é assim que funcionam as coisas. Né? E o contato direto é importante e imprescindível para que haja educação especial. Portanto, eu parabenizo mais uma vez, né, a Luciane, a você, Karen, desse grande debate, da Giane, do seu Rubens e também da Elisete, que participaram dessas situações, esses debates aí amplos a respeito da necessidade de nós abrangermos todos os trabalhadores de todos os níveis de educação para que a gente possa garantir uma volta segura às aulas. Porque senão fica naquele jogo de empurra. Não, primeiro o aluno, depois professor e tal, mas quem que comanda uma sala, quem que comanda... Né? Os profissionais é que estão bem mais expostos. Mas eu reitero aqui a necessidade de nós também continuarmos a pleitear, como já foi feito, como eu já fiz há semanas atrás, para que toda a clientela, né, de vulnerabilidade das pessoas com deficiência, que eles também entrem nessa prioridade. Então, ouvindo todas com muita ponderação, com muita atenção, é lógico que, como falou a deputada Luciane Carminati, ninguém quer passar na frente de ninguém. Agora, existem evidências científicas, evidências muito bem estruturadas de que alguns devam ser prioridade dentro das prioridades. E aí explicou bem a Karen das dificuldades que se tem, né, de estratificar, de colocar nos devidos lugares quem estaria à frente dos outros que são, vamos dizer, menos vulneráveis. Então, nesse sentido, a comissão,
ouvido o plenário dos deputados, o corpo de deputados da comissão, nós encaminharemos, em nome da comissão, essa uma indicação para o governador, para a governadora do Estado, para que inclua dentro do grupo prioritário para a imunização contra a Covid os profissionais que atuam na educação especial. É a nossa parte. Agora, nós entendemos também como uma parte toda, que integra toda a educação, senso lato, que todos os profissionais sejam atingidos. E, no passo seguinte, ou um passo paralelo, vamos dizer assim, de uma maneira conjunta, que seja vista de uma maneira também especial, essa clientela especial, mais vulnerável, mais exposta, com dificuldade de entendimento, e que precisa todo um olhar diferente nesse momento de dificuldade que nós estamos passando. Então, se algum dos senhores ou das senhoras quiser se posicionar, também está livre a palavra. Não havendo mais quem queira se posicionar, eu agradeço a participação de todos, agradeço a participação de todos os deputados e deputadas por esse belo momento e convoco para a próxima reunião, no dia 27 de abril, às 17 horas, essa comissão. Uma boa tarde a todos e muito obrigado pela participação.